All it takes is one flight. We be in the same time zone. Looking through your timeline, seeing all the rainbows. I got an idea, and I know that it sounds crazy. Oh, I gotta ask, do you got plans tonight? I'm a couple hundred miles from Japan and Começando aqui o Gil Chocolates Visagens, beleza? Não tem como eu começar aqui porque eu não saio daqui, né? Acho que eu não sou. Ela quase morre. Eu saí da cadeira, agora eu tô aqui. E vem pra gravação. E, gente, esta aqui é a Jéssica, que vai fazer hoje uma transformação às cegas. Aqui, ó. Super radical. Olha aqui o cabelo dela, não olha, Jéssica. E ainda fazendo uma boa ação, né, cara? É doando o cabelo. Sempre lembra uma doação. A Jéssica é psicóloga, não é, Jéssica? E tu achou que tava na hora de mudar? Exato, pensei num ar mais sério. E achei que uma ideia... Então, você não gente. Uma ideia boa de tirar o cabelo. É, de vez em quando é bom, não é, Jéssica? Tu vai sentir, assim, uma sensação de liberdade, sabe? Porque eu já passei por isso. Mudar faz bem. Animada? Muito. É, então, assim, ó, Gilson, o que que tu pensasse na hora de fazer o cabelo da Jéssica? E fazer uma mudança radical mesmo. A Jéssica já é uma cliente de muito tempo. Deu liberdade total. Deu liberdade total. Ela confia muito em mim, agradeço a ela por isso, né? Porque se não existisse confiança, ela não estaria aqui. E ela tinha um super cabelão, lindo, maravilhoso. E quando eu pensei em buscar alguém para fazer uma mudança mais radical, eu pensei nela. E ela se prontificou a realmente fazer essa mudança. Claro. De se repaginar mesmo, sabe? E ser feliz com o cabelo, né? Porque o cabelo cresce e é uma coisa que daqui a um ano ela tá com o cabelo longo. Jéssica, eu vou te dizer uma coisa, assim. E sem contar que faz uma bosta muito. É, por uma experiência própria, viu? A gente mudar é uma coisa assim que tem uma representação tão grande na nossa vida. Às vezes um simples corte de cabelo faz toda a diferença e é o início de um novo ciclo. Tu vai ver como a gente experimenta uma sensação de liberdade. Junto com a mudança no corte do cabelo, vem outras mudanças. Mas com certeza. Eu acho que essas mudanças já estão acontecendo, porque quando a gente resolve mudar, elas estão prontas para... Só tá precisando daquele primeiro passo, né? E o resto vem. E aquilo tudo vem com uma naturalidade tão grande que às vezes a pessoa até pensa assim, ah, por que eu não fiz antes? É bem Mas isso. É que tudo tem hora também pra acontecer. Tudo tem hora e ó, fiquem com as imagens e no finalzinho a gente volta a conversar. I was thinking I could fly to your hotel tonight. Cause I can't get you off my mind. Can't get you off my mind. Can't get you off my mind. I can feel the tension. I know it's more than just a friendship. I can hear you think I'm right, yeah. Um, dois, três, abre, Jess. Cadê meu cabelo? Então, como é que vai se sentindo? Maravilhoso. De verdade? Sim. É uma mudança, né, Nossa. Jéssica? Ó, pega o espelho. Mas eu adorei, de trás. Gilson, vamos pegar o espelho pra lá atrás? Vamos. O que tu achou, Jéssica? Eu tô me sentindo tão chique, elegante. Psicóloga. Psicóloga. Ai, eu amei. Mais personalizado. Nossa, muito. Ele combina muito mais com o teu formato de rosto, teu rosto é mais alongado. Esse volume aqui, ó, disfarça. Porque se a gente põe muito volume aqui, alonga ainda mais o teu rosto. Então a gente tira o volume de cima e faz pra lateral. Ele estava... muito curiosa, eu não tinha ideia do que ia acontecer. Um pouquinho de medo também, né? Um pouquinho de medo, friozinho na barriga, mas ficou perfeito. E são compridas, Gilson, mais uma vez. Mais uma, né, Carmen? É. Obrigado, Jéssica. Então vamos virar aqui a nossa modelo. Jéssica, tu como psicóloga, o que que tu teria pra dizer pras mulheres que não têm coragem de fazer uma mudança? Que vale a pena. É uma melhora na autoestima, tem que ter coragem. E são mudanças que não é só na beleza, mas é como tu se vê como mulher, como pessoa. É muito gratificante. É isso aí, bom ouvir isso, né, Gilson? Principalmente de uma pessoa. Tome coragem, vem você também fazer a sua mudança. Uma transformação, quem sabe, às cegas, não é, Gilson? Porque é muito bom esse fator surpresa, não é? Sabe que outro dia, vou até aproveitar o gancho, outro dia isso me aconteceu com uma cliente aqui, vindo pela primeira vez, então quer dizer, eu fiquei muito feliz, porque ela estava vindo pela primeira vez no salão, e ela disse assim, ó, eu não sei, faz o que tu achar que fica melhor pra mim.
Isso é e eu realmente cortei, como ela estava fazendo até em mão, eu cortei ela, o cabelo dela de costas para o espelho também. Ela só viu no final e ela saiu daqui realizada. Claro que é um trabalho ao mesmo tempo um pouquinho complexo, cara, porque, claro, exige muita sensibilidade da parte da gente. Muita segurança. Que com o visagismo, graças a Deus, eu consigo ter isso. Claro. Né, de passar essa segurança e de conseguir fazer uma leitura e não fazer uma loucura de fazer algo muito diferente do estilo da pessoa, né? No momento que tu olhou pra pessoa, fez a leitura, tu sabe que tu mesmo ela te dando liberdade, tu consegue fazer. Vocês acham que eu tô há 23 anos com ele, por quê? Não é pouca coisa, né? Acho que é a idade da festa. Quantos anos tu tem? 26. E eu quase. É. Quase. Gilson Polares, visagens e beleza, que fica aqui na Carlos Traem Filho, número 565, viu? Com estacionamento, segurança, manobrista e profissionais maravilhosos esperando por você.